sai daqui, caralho! Sou o Fishman e bem-vindos a mais um vídeo para o Fishman Channel. Desta vez é uma linda curta, feita a casa dos meus amigos para celebrar um novo giveaway que vai haver no Fishman Channel. Esse giveaway, como podes ter calculado, é um giveaway de Outlast. Vai sair aí o segundo jogo e eu estou-te aqui a dar a oportunidade de ganhares uma aqui para o Steam do Outlast, do primeiro jogo, para conheceres a história e para te divertires bastante e poderes borrar as tuas cuecas conforme quiseres. Portanto, se queres participar nesse giveaway, as coisas que tens que fazer estão no site do Gleam.io, que é um site de giveaways mesmo, e entre as coisas que tens de fazer para teres participações, para te habilitares a ter mais hipóteses de ganhares aqui, é partilhar o canal, é subscrever o canal, é veres um vídeo e partilhares o giveaway com os teus amigos. E cada amigo teu que participar no giveaway ainda te vai dar mais hipóteses a ti de ganhar. Portanto, toca a partilhar este vídeo, toca a partilhar o giveaway e toca a participar. Para participares é nesse link aí em baixo na descrição do vídeo. Portanto, clica lá que é para participar no giveaway. Subscreve já aqui o canal nesta bolinha. Vê este vídeo aqui e essas merdas. E explora aí a semana à vontade. Está bem? Então vá, pessoal. Por enquanto é tudo. Fiquem bem e tenham um grande gaming time.